Caraca, troca. Mano. Sinistro, cara. Nossa, olha isso. Que é isso aqui, cara? Tá louco, hein? Já falei a respeito, Rayane. Pelo que eu vi na internet, galera, eu não sei muito. Não sei muito a respeito. Mas pelo que eu vi, o marido da mulher que tirou a vida da criança, ele era muito apegado à Débora. Ele tinha um carinho muito grande por ela. E a esposa dele era muito ciumenta, ela tinha um ciúme doentio. Por conta disso, ela foi e ceifou a vida da criança. Essa foi a história. A mulher tinha um ciúme doentio, tirou a vida da criança. Isso foi em 1883. Pesado, É né, David? isso, Wagner. Doideira. Nossa, Pesado, esse né? dois brinquedos, meu, é muito pesado. Demais, cara. Nossa. Tá achando fofo. Criança, meu, é foda. É. O bagulho é Eles vão pesado. embora ou vou esperar mais? Dá de sozão pra gente voltar e descer. Pensei que era um dia. É, eu deixei. Eu tinha falado lá, né? É que é legal Sim, comentar, né, sim. meu? Vai falar, não vou te dar, né? Nossa, se você, né? Se você falar não, ou não, então beleza. Ah, deu grana, beleza. O David, você conhece a respeito da história dela? Então, me parece que foi 84, né? 83, né? É, 83. Uma vizinha, né? Esquartejou. Ela, devido ao marido, né? Ciúmes Ciúmes possessivos. pelo marido, é, que acho que ele Ontem até tinha dado umas. uma atenção maior, né, por ela. Tinha um carinho muito grande pela É. criança. E acho que teve essa referência, né, também de ser uma criança, né? Que é pesado, né? É sempre, né? Principalmente acho que nos anos 80, né? Sim. Que era, acho que criminalidade, tudo, né, muito menor, né, do que agora, né? Muito, nossa, impressionante. Demais, eu vi pelo vídeo, mas pessoalmente você olha assim, cara. Tem até umas roupinhas, caraca, que sinistro. Um copo de água. Que é isso? Ó, refrigerante, O que salada de será que tem? fruta, Esse aqui é. Será que bala. Isso aqui é água, deve né? ser? Deve ser cachaça, não é Sei possível. lá, cara. É água, pô. Pode ser. É, porque. E Wagner, quando tem festas, dias de festa, tipo festa junina, colocam bandeirolas aqui. Tipo, sabe, os momentos de datas especiais, né? Tipo uma festa junina, eles colocam bandeira. Eles, né, quem vem, né, fazer Sim. uma visita, né?